Já pensou em andar num transporte do futuro de graça? Não? Então vem ver essa matéria. Depois do trem de levitação magnética, a nova aquisição com selo verde da UFRJ é o carro elétrico. Bom, esse projeto ele visa estimular a mobilidade compartilhada. Por ser um carro elétrico, a ideia é que a gente não emita gases de efeito estufa e poluentes e esse transporte ele vai ser sustentável, onde muitas pessoas poderão usar ao longo do dia. Lembra que eu falei que era de graça? O projeto Integra UFRJ, do Fundo Verde, oferece dois carros para viagens dentro da Ilha do Fundão sem custo. Para dirigir, basta ter carteira de motorista ativa e se cadastrar no aplicativo do projeto. Eu acho uma ideia muito legal, um carro elétrico e os estudantes e os professores poderem usar. Eu acho bem interessante. Eu acho que no Brasil o mercado e até a iniciativa pública é bem atrasada em relação ao mercado internacional. Então eu acho bem interessante a UFRJ tá liderando isso no Brasil. As estações ficam nos Centros de Tecnologia, o CT, e no de Ciências da Saúde, o CCS. O usuário, ele se cadastrando, ele retira o carro e tem 2 horas para se deslocar internamente no campus da cidade universitária. É muito melhor para você pegar ele, porque você vem num conforto, não vem num ônibus lotado. E para ir toda hora para o CCS, isso é ótimo. CT, CCS é maravilhoso. Acho que a iniciativa é muito legal para pesquisas e outras coisas mais. E para o pessoal de engenharia mecânica ter noção de como é que é um carro elétrico. Muitas pessoas já estão utilizando, se cadastrando no aplicativo e eu acho que ao longo aí dos meses vocês vão ver bastante o carro circulando aqui no campus. E depois dessa matéria, vocês ainda acham que eu vou pegar o ônibus interno? Ah, tá. Eu sou Larissa Caetano para o TJ do UFRJ.